Olha isso! Olha o tamanho que é, velho! Eu nunca vi esse curi subir! Eu nunca vi esse curi subir em arma! Ali vocês querem que eu vou sozinha, tá? Não, pô, você fica de longe aqui, ó. Ela não vem você não. Rapaz, tu vai dar metros, pô. Vai, mano. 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 Vai, mano